Hoje, o João Vitor está na primeira série do ensino médio, mas já é aluno da instituição desde o sexto ano do ensino fundamental. Agora, ele contempla a escola reformada e relembra como tudo mudou, principalmente a infraestrutura. Antes de tudo isso aqui, era uma situação muito precária. Sala de aula, professores, banheiros e principalmente o lanche. Até ano passado, a gente conseguiu dar uma melhorada. A escola reformou, a gente conseguiu melhorar um pouco, mas esse ano a nossa infraestrutura melhorou bastante. Desses espaços novos hoje na escola, teve um que você mais gostou? As salas de aula. Melhorou bastante. Centrais de ar, ventilador, quadros bons, tudo melhorou. A Escola Estadual Santo Inês conta com vários espaços pedagógicos e 10 salas de aulas totalmente reformadas. Um desses espaços é a biblioteca, que terá uma parte exclusiva para repouso e leitura através de um projeto apresentado pelas bibliotecárias da instituição. O projeto ele foi elaborado por mim, pela Socorro e pela RAI, que estão aqui do meu lado. E a ideia é dividir a biblioteca em dois espaços importantes. Uma é a parte aqui que vocês estão vendo que vai ser só para pesquisa, onde os alunos poderão vir para se instruir cada vez mais através do que o professor dá na sala de aula. O outro espaço aqui atrás, nós vamos fazer uma sala de leitura enorme com tapetes, com almofadões, com puffs e outras coisas para que esse aluno, ao chegar aqui na sala, ele possa se sentir à vontade e se encontrar enquanto leitor. Este ano a escola passa a atender em tempo integral, ofertando vagas de ensino fundamental do 6º ao 9º ano, primeira série do ensino médio, educação de jovens e adultos do 6º ao 9º ano, terceiro e quarta etapa, e ensino médio na primeira e segunda etapa. Esse ano nós estamos com uma novidade aqui, que é a escola de tempo integral, atendendo alunos a partir do 6º ano. Então, os ambientes, eles foram, quando nós já pensamos no planejamento de 2023 para 2024, que aqui seria tempo integral, então nós começamos a fazer a mudança na parte estrutural também e de acolhimento dos nossos estudantes. Toda uma estrutura e uma organização pedagógica, principalmente uma organização pedagógica. Então, o aluno, ele entra às 7h30, ele fica até às 17h30. Horas. Nesse momento ele tem várias atividades em sala de aula, nos ambientes de aprendizagem, ele faz a refeição dele, após a refeição ele tem um período de descanso pedagógico, né, que é um descanso diferenciado daquele descanso de casa. Aqui são atividades direcionadas, pedagógicas, os ambientes voltados para essa interação e principalmente para a socialização. Aqui nós estamos atendendo o ensino fundamental, anos finais, em tempo integral, ensino médio e educação de jovens e adultos. Então, uma escola que hoje está preparada para atender 300 alunos.